Sim, nós queremos pedir perdão, desculpa, telespectadores, houve alguma falha técnica, porque paramos alguns minutos, mas voltamos. Espero que você esteja ligado ao programa A Hora da Revelação. Estamos de volta. E também desculpar a ausência do profeta Inique, acabou-se ausentando um bocado porque foi atender os seus membros, teve um imprevisto. Acreditamos que ele há de regressar. Estaremos juntos. Pastor, ainda estávamos a conversar acerca da predestinação. Será que um profeta, um falso profeta, é predestinado do que vai ser falso ou não? Já é conhecido por Deus que ele será falso ou não? Bem, predestinação, isso é ligado à presciência, porque Deus, como sendo o onisciente, onipresente, onipotente, desde antes da fundação do mundo, estamos a dizer na eternidade, neste caso, não é a partir do tempo, mas né, próprio na eternidade, desde a eternidade, Deus já conhecia todas as coisas, sabia quem seria quem, o falso tanto como o verdadeiro. Mas simplesmente Deus acaba apontando a pessoa para aquela missão, porque ele já tinha previsto a coisa. Então, sendo um Deus perfeito, não pode se desviar daquilo que já pré-conheceu Quer dizer, o antes falso da fundação profeta do mundo. nasce ainda falso profeta, não nasce verdadeiro e se corrompe. Bem, um verdadeiro profeta, se é verdadeiro, porque ele será genuíno e terá que permanecer com a palavra. Isso é o que lhe torna genuíno, porque ele não se aparta do caminho. Ele permanece no meio da linha, bem alinhado com as escrituras, bem alinhado com a palavra, e não se afasta da vontade de Deus. Este é um verdadeiro profeta. Exato. Sim. Então, acontece que, como dizia, nesta era, principalmente no século XXI, há muitos que se auto-intitulam profetas, como no caso de alguns dos que já tivemos aqui, que dizem só o profeta fulano, fulano, é como se fosse um apelido até o tal nome de profeta, é como se fosse o apelido da pessoa. Quando se diz profeta, hoje em dia isso é tão comum que as pessoas pensam que é como se fosse como posso dizer, um trabalho que a pessoa desempenha. Ser profeta é como se fosse algo em que alguém alcança por meio de um estudo, chega ao ponto de alcançar um certificado de uma determinada área. Porque Diz hoje em dia profeta fulano, ouvimos profeta sim fulano. muitos profetas. Eu sou profeta, eu sou profeta, eu sou profeta. E Exatamente. pensamos de que eles tiveram uma designação por Deus. Foram Bem, designados, algum chamado. primeira coisa, eu vou lhe apontar uma escritura no livro de São João, capítulo 1, versículo. Primeiro, já vimos aqui o livro de Jeremias, neste caso. Jeremias 1, versículo 6, que diz assim, aliás, começando do 5, diz assim: antes que te formasse, no ventre te conheci, e antes que saísses da madre, te santifiquei. As nações te dei por profeta. O que acontece com a maioria, já hoje, geralmente, os que nós conhecemos como sendo profetas deste nosso século, são profetas em que acabam alcançando esta posição. De uma ou de outra forma desconhecida, eles aparecem. Podemos dizer, é como alguém que não era nada, mas de repente surge e diz que eu sou um profeta. Ok, deixa eu entender. Eles não foram ungidos, não foram comissionados, que serão profetas, mas Bem, eles acabam se autodenominando eles profetas. autodenominam-se profetas. Como acho que, não sei se já tiveram o privilégio de conhecer pessoas assim, mas eu já tive pessoalmente, já vi pessoas em que não eram nada há pouco tempo atrás, mas de repente, quando vão à Nigéria e voltam aqui, já são profetas. Eles já estão lá a fazer coisas, sinais, maravilhas, muita coisa em que assusta as pessoas, muita coisa que vai espantando as pessoas. Eles dizem que sou um profeta. Esse pastor fala sobre as pessoas que não eram nada, depois de uma viagem, já são profetas. Vamos reparar para a questão, o exemplo de Paulo. Paulo também, aliás, aquele que chamava Saulo. Não era nada, não tinha nada de que seria profeta, mas ele acabou sendo profeta. Como é que é? Como é Há que uma você vê? diferença ali. Esses homens, digo aqui, saem daqui de Moçambique, por exemplo, vão à Nigéria e voltam da Nigéria para Moçambique, já são profetas. E isso não acontece com um ou dois, muitos deles. E você vai ver que eles dizem que o meu pai espiritual está no lugar X. Onde ele foi, talvez teve algum pacto com o tal homem que lhe deu uma direção
e volta para Moçambique já é um profeta. E é o que acontece na maioria das vezes, na maioria dos casos. Há muitos deles. Eu posso mencionar até nome de pessoas que foram para lá e tornaram-se profeta porque foram se encontrar com alguém que é suposto profeta. Fica à vontade. Fica à vontade. Por exemplo, o Joy William. Há um tempo atrás ele confessou dizendo que meu pai espiritual é uma candiwa. E ele diz que é um profeta. Agora, significa que para ele começar a desempenhar esta função de um profeta, ou para começar a ter este poder de um profeta, e foi através daquele encontro com Macandiwa. Um profeta zimbabueano, neste caso. Só, o que o Macandiwa faz, com o que o Honório faz, por exemplo, não há diferença alguma. São o mesmo tipo de profetas, é o mesmo tipo de profetas que desempenham as mesmas funções, pastor, que fazem as mesmas coisas. A Bíblia fala no livro de Mateus, que se alguém disser ou blasfeme contra, sim, o Espírito Santo, não lhe será perdoado nem neste século, nem no século vindouro. Sim, sim. Mas, pastor, não tem este receio, este medo de apontar que o fulano X é falso profeta, sob pena de não ser perdoado nunca mais. Eu não tenho receio, porque eu sei muito bem que estou a falar isso pela luz das Escrituras. E a Bíblia diz no livro de Primeira Carta de São João, Primeira Carta de João, versículo, capítulo 4, meio dizendo, versículo, começando de 1 mês, diz assim, e aqui o subtítulo vem, os falsos profetas. Exato. E ele diz assim: amados, não creais a todo o espírito, mas provai se os espíritos são de Deus, porque já muitos falsos profetas se têm levantado no mundo. Agora, a Escritura é tão clara aqui, quando diz que não creiam em todo o espírito, significa que qualquer um que aparece e diz que eu sou um homem de Deus, eu sou um profeta, eu sou fulano de X usado por Deus, não vamos crer neles e não vamos dizer que são homens de Deus antes da prova. Ponto 1, temos que levar a palavra, que é a nossa base para a fé. Significa que seja o falso ou o verdadeiro serão aprovados através das Escrituras. Então, por exemplo, eu vou dar um exemplo concreto do que nós conhecemos como sendo os profetas da Bíblia. Nenhum dos profetas da Bíblia alguma vez já surgiu com aquela mania de jogar pessoas no chão, por exemplo. Chega ali, dá um toque, diz que eu sou um profeta ungido pelo poder de Deus, e ele chega, toca a pessoa na testa, ou faz um gesto como que simulando as pessoas, e as pessoas caem no chão, como se fosse assim. Para funcionar. Exatamente. Agora, eles dizem que são profetas de Deus. Mas, pastor, falando nesta questão de convulsionar, sim, os falsos profetas que aparecem na igreja e tocam nos seus membros e acabam manifestando demônios. Sim, mas nós temos exemplo lá na Bíblia que Jesus Cristo acabou expulsando o demônio de um moço. Uhum. O seu pai dizendo que meu filho tem se lançado ao fogo no mar. Agora, por causa do Espírito. E aquele, ele convulsionou-se, entendi. Se for a ver, o homem que estava possuído pelo espírito mal já convulsionava. Aquilo não começou, não partiu do momento em que ele conheceu a Cristo ou se avistou com o Senhor Jesus Cristo. Ele já sofria do problema, já era escravo daquele espírito errado. Então, logo que teve o encontro com o Senhor Jesus Cristo, é quando ele foi liberto, o problema teve seu fim. E não temos relato de que ele voltou a manifestar mais. Agora, o que acontece na maioria das vezes, na maioria dos casos hoje em dia, com os tais chamados profetas, foi uma senhora, uma vez, que foi a uma determinada igreja, em que alegam também que fazem, expulsam demônios, mas sem base escriturística. Eu creio em expulsar demônios, mas isso tem que estar ainda bem encaixado nas Escrituras. Quando se diz que alguém foi liberto de demônios, e a pessoa, quando, por exemplo, já sofria do problema, já tinha essa escravidão, já tinha o tal espírito que estava lhe perturbando, atormentando, e a pessoa, quando encontra-se com alguém que talvez tem o Espírito de Deus nele, e ele coloca a mão e expulsa o espírito errado. Isso creio que acontece. Mas tem vezes em que há pessoas, não, talvez nunca tiveram nenhuma vez, nunca aconteceu alguma vez de manifestar um espírito errado. Mas o primeiro encontro que tiveram com tal profeta, não importa, não sei quem seja ele, mas desde que se autodenomina profeta, vem e começa a manifestar espíritos maus. Enquanto desde a infância a pessoa nunca caiu demônio, uma vez. Isso prova que esses espíritos, as pessoas foram buscar de tais igrejas. Esses espíritos
a pessoa não tinha demônio nenhum, mas foi pelo contrário, foi recebido lá nas igrejas. Tem igrejas que têm espíritos maus. Exatamente, existem esses profetas, principalmente os tais alugados que eu acabei de referir, okay. São alugados, e eles sabem exatamente qual é a sua missão. Os portadores são esses profetas. Os tais profetas, eles já têm uma certa unção demoníaca em si, neles, e eles têm esta capacidade de ungir as pessoas com aqueles espíritos errados. Okay. E muito mais esses que dizem que vão à Nigéria e voltam, já tem aquele poder dentro deles. E eles, como exemplo de alguns, quando chegam, por exemplo, na igreja, logo que pisa na porta da igreja, todo mundo começa a manifestar. Está bom, onde é que está a escritura bíblica que aponta para essas coisas? Ou que diz que isso aconteceria nesse tempo? Porque nós temos a referência. As escrituras nos falam de vários profetas a partir do Antigo Testamento e no Novo Testamento. Paulo próprio foi um profeta. Um profeta ainda mensageiro, foi um profeta maior, em que ele poderia colocar a base para o que nós devemos seguir. E então vemos que há muitos outros profetas, como o Ágabo. Na Bíblia há uma escritura que fala a respeito do Ágabo, no livro de Atos, o qual profetizou acerca da grande fome que aconteceria em toda a terra, que viria em toda a terra naquele tempo. E isso aconteceu, mas não temos algum versículo que nos diz que algum desses profetas alguma vez foi fazendo pessoas manifestarem demônios, assim como de uma única vez convulsionarem as pessoas, por causa da presença desses profetas. Agora, isso mostra que, se não temos a base bíblica para essas coisas, então mostra que isso aqui está vindo de uma fonte errada. Okay. Eu posso do inferno, só pode ser. É de lá onde vem essa unção. Não é uma unção do Espírito de Deus, porque o Espírito de Deus não pode vir e fazer essa demonstração, esse espetáculo. O que acontece praticamente é um espetáculo nas igrejas hoje em dia. Você vai ver os tais chamados profetas, por exemplo, o Honório. O que o Honório faz, o que o Macandua faz, o que o Tibi Joshua fazia. O Honório é falso. Exatamente, é um falso. Quais são os sinais? Ponto 1. O primeiro aspecto é esse. Também faz as mesmas coisas. Toca uma pessoa e a pessoa começa a manifestar uma coisa em que, por exemplo, a pessoa nunca tinha alguma vez manifestado na vida um espírito errado, mas por se avistar com o profeta Honório, ele começa a manifestar. Bem, ele prega, fala a palavra de Deus. Quando se diz falso profeta, significa que ele tem que se auto-intitular o homem de Deus. Primeiro, antes de contradizer a palavra. Então, isso significa que ele pode vir com a Bíblia e alegar ser um profeta de Deus, um servo genuíno de Deus. Ele não tem como, ele não há de vir com uma capa escrita falso profeta, uma vez que ele é um homem que vem para enganar. Para enganar, você tem que se camuflar de algo genuíno, mas ao mesmo tempo você vai contradizer a própria palavra. Então, ele, ponto 1. Há uma declaração que fez uma certa vez, falando com a congregação, dava um testemunho, dizendo que em 2016, diz que Paulo me apareceu, neste caso referindo ao apóstolo Paulo da Bíblia, a dizer que Paulo me apareceu em casa. Agora, quando ele diz que Paulo me apareceu em casa, fisicamente, assim como ele disse, agora, isso aqui não se opõe às escrituras, não se contradiz? Isso contradiz a Bíblia. Porque nós sabemos que a ressurreição dos mortos ainda não aconteceu. Mas vamos ver aquela aparição de Jesus Cristo e Elias e Moisés. Elias e Moisés, porque eles já tinham... Eles já apareceram. Apareceram, claro. E se apareceram, porque eles haviam sido ressuscitados. Agora, Paulo já foi ressuscitado. Nós sabemos que todos os cristãos, a partir... Pastor, vamos entender um bocado. Disseste que Paulo não foi ressuscitado. Mas Elias e Moisés já tinham sido ressuscitados. Claro, claro, claro. Por isso o corpo de Moisés desapareceu. Não foi sepultado. Desapareceu. E diz a Bíblia, se a Bíblia diz que Moisés e Elias apareceram, é porque eles vivem. Para começar, Elias não tinha morrido. Elias foi com a carruagem de fogo, vivo. E então, por sua vez, aparece no Monte da Transfiguração, perante o Senhor Jesus Cristo, um de cada lado. E é bíblico, é a Bíblia que está a dizer isso. Nós cremos que isso aqui é a verdade inspirada. Ok, então quem está lá no céu são apenas esses dois, Paulo, aliás, Elias e Moisés. Os que estão nos céus. Sim. Eu creio que há muitos que estão na glória, porque a Bíblia diz que quando o Senhor Jesus Cristo ressuscitou dos mortos, ele ressuscitou com muitos corpos dos santos ainda que dormiam no pó da terra, os santos do passado, neste caso ressuscitaram juntamente com ele. E eles apareceram. De onde vinham esses santos? Quando morreram? Esses santos. Onde é que estavam? Onde é que estavam? Os seus corpos estavam no pó da terra, dormindo nos sepulcros. Okay. E então as suas almas estavam em algum lugar esperando pela ressurreição do Senhor Jesus Cristo. Okay. Neste caso, era o paraíso onde eles estavam, esperando a ressurreição, para que fosse então a glória. E quem morre sem Cristo? Quem morre sem Cristo? A sua alma fica presa em algum lugar, que é chamada a casa de prisão. Segundo as escrituras, porque nós podemos ver o livro de São Pedro 3, 1 de São Pedro 3, versículo 18, por aí,
que diz que o programa está quente e está doce. Eu peço que você possa ligar para o número 84-44-10-84-7. Sei que você tem suas dúvidas, suas preocupações e curiosidades, então ligue, não hesite em ligar para poder deixar ficar aqui o seu comentário. Talvez você também tenha alguma ideia sobre o falso profeta. Ou também pode ligar mesmo para identificar que no meu bairro tem um falso profeta e tem alguém que se diz de profeta, mas eu vejo aqueles sinais aí. Então pergunta aqui o pastor vai responder. Tá bem. Para você poder entender se é falso ou não. 84-44-10-84-7. Ligue e participe do programa Hora da Revelação. Pastor, continua. Por exemplo, este livro de São, primeira de João, primeira de Pedro 3, primeira de Pedro, capítulo 3, versículo começando por 18, diz assim: porque também Cristo padeceu uma vez pelos pecados, o justo pelos injustos, para levarmos a Deus, mortificado, na verdade, na carne, mas vivificado pelo Espírito. E diz, no qual, neste Espírito, ele foi no Espírito, no qual foi, no qual também foi e pregou os espíritos em prisão. Agora, esses espíritos em prisão referem-se a almas das pessoas. E diz assim, os quais noutro tempo foram rebeldes quando a longanimidade de Deus esperava nos dias de Noé, enquanto se preparava a arca, na qual poucas, isto é, 8 almas se salvaram pela água. Agora, se a Escritura diz que o Senhor Jesus Cristo, quando morreu, ele foi o Espírito e pregou para os espíritos em prisão, neste caso, almas, daqueles que morreram nos dias de Noé pelo dilúvio e não se arrependeram, não tinham se arrependido, enquanto Deus esperava, quer dizer, pacientemente, quer dizer, pelo arrependimento deles. E então, como não se arrependeram? As suas almas foram todas para a perdição, estão neste lugar chamado a casa de prisão. Então, quem mora agora sem Cristo está no inferno. Exatamente. O inferno é tão real, existe, segundo as Escrituras. Porque a pessoa tem alma. Se tem alma, corpo e espírito, então, o corpo vai ao pó da terra, o fôlego da vida que é o espírito volta para o Senhor, Deus, o que o deu. Então, a alma da pessoa tem que ir a algum lugar, tem algum destino. Okay. Exatamente isso. Ainda sobre o falso profeta. Falso profeta, exatamente. No versículo, versículo 3 do capítulo 4 de 1 João. E diz, e todo espírito que não confessa que Jesus Cristo veio em carne, não é de Deus, mas este é o espírito do anticristo, do qual já ouvistes que há de vir e és que está já no mundo. Alguma interpretação para nos fazer aqui entender? Só é exatamente assim como a Escritura diz, né? E todo espírito que não confessa. O espírito que não confessa que Jesus espírito, exatamente. Veio em carne. Exatamente. A questão é, se a pessoa pode confessar pela sua boca. Sim. Que Jesus vem em carne. Sim. E isto lhe dá o direito de ser falso ou de ser. Não, tem muitos falsos hoje, nós podemos ver, que podem também fazer a mesma ligação, ou que podem afirmar exatamente como a Escritura diz aqui. E podem dizer que Jesus Cristo veio em carne, por exemplo. Mas vamos pelas obras. Aquele que é de Deus faz as obras de Deus, como a Escritura diz. Okay. Então, você vai ver que ele vai se opor às Escrituras de alguma forma, em algum ponto. Ele pode aceitar, talvez, 80% das Escrituras. É por essa razão, como o irmão fez a pergunta de se esses, como que esses homens, Grupo Honório, são falsos se eles leem a Bíblia? Tudo bem, eles carregam a Bíblia, leem a Bíblia, mas você vai ver que não vão pregar o puro Evangelho. Eles podem até afirmar, ou melhor, podem ler as Escrituras para o seu próprio sustento ou para o seu próprio benefício. Okay. Não como que para poder realmente pregar a palavra para a salvação das almas ou para ajudar as pessoas a entrarem no reino dos céus. Você vai ver que de uma ou de outra forma eles vão desviar as pessoas do caminho certo em que deveriam estar. Okay. Só, falando desses homens, profetas alugados, principalmente, são aqueles que estão conscientes do que estão a fazer. Na maioria das vezes, os que têm este poder não são pessoas quaisquer. São pessoas que sabem exatamente onde estão paradas, onde estão posicionadas, sabem onde que foram buscar aquele espírito, sabem, estão cientes do que estão a fazer. Agora, eles sendo falsos, na maioria das vezes eles são dados dinheiro para tal. Eles vêm com aquele poder para poder enganar as pessoas. E muita gente nesta nossa era, principalmente, que não tem este zelo de vasculhar nas Escrituras para poder provar cada espírito, para então ver, ter a certeza se esse espírito vem de Deus ou não. E acabam seguindo esses homens, porque eles não têm esta calma, esta cautela, esta paciência de poder verificar nas Escrituras, porque se alguém pega as Escrituras, ou vasculha as Escrituras, vai realmente ser, quer dizer,
vai ser esclarecido. A Bíblia é luz, vai lhe apontar que isso aqui está errado, isso aqui é certo. Pastor, sim. Vamos supor que um homem de Deus prega toda, quase toda, 99% da palavra, da escritura, e 1% não. Ele então, acaba falhando. Até que 1% fala, não. Digo uma décima só da percentagem. 99,9%. Ok. Então, desde que ele contradiga a Bíblia em um pontinho só, e ele negue, já prova o seu espírito errado, porque esta foi a primeira tática que Satanás teve no princípio, mas para poder tentar Adão e Eva. Ele nega inconsciente, ele não sabe, vamos supor que ele não sabe. Que não tem como ele não saber. Então, se ele não sabe, é melhor não pregar. Porque se ele chega até este ponto onde se auto-intitula um pregador, um apóstolo, um profeta, essas coisas todas, é porque ele tem que estar consciente do que está a fazer. Tem que ter a certeza de que o Espírito que está nele é de Cristo. Okay. Ele tem que ter certeza de que ele está iluminado. Pastor, sim. Vamos aí. Está muito doce. Ligue para 84-44-10-84-7 e fale, participe aqui do programa A Hora da Revelação. Exatamente, pastor. Sim, sim. Vamos seguir. Tem algumas denominações, algumas igrejas que acreditam que a mulher não pode pregar. Outras que acreditam que a mulher pode pregar. Agora, se uma delas está errada, ou seja, se encontramos uma igreja que diz que a mulher não pode pregar, ou a mulher deve pregar, pode pregar, mas se ela estiver errada, é que não tem que ser uma igreja, afirmar isso. Não tem que ser uma igreja. A igreja tem que se basear na Bíblia. Não tem mas que ser algo em que a própria igreja acha já que ela criou. Eles se baseiam na Bíblia. Se eles se baseiam na Bíblia, então que aponte algum versículo. Eu nunca achei uma pessoa que já apontou até agora, que já me apontou um versículo que alega ou que prova que a mulher tem que pregar. Mas dizem, fazem uma afirmação muito mesquinha, muito pobre mesmo, que não tem enquadramento na Bíblia. Porque o Senhor Jesus Cristo, quando ressuscitou dos mortos, as mulheres é que foram anunciar aos discípulos do Senhor que realmente o Senhor ressuscitou. Agora, isso aqui é pregar? Isso aqui e dá direito de pararem nas igrejas, nos púlpitos de pregar? Mas a mulher vai estar em frente? Realmente não. As escrituras dizem que a mulher permaneça calada na igreja. A Bíblia diz que em todas as igrejas dos santos. Então, se essas igrejas são dos santos, obviamente terão que obedecer essa escritura. Mas já quer dizer que aquilo só foi ou aplica-se para a igreja de Corinto? Mas todas as igrejas dos santos, não se refere somente à igreja de Corinto. Todas cristãs. E nós sabemos que o fundamento bíblico para o nosso exemplo ou para a nossa fé é para todos aqueles que hão de vir até a vinda de Cristo. Isso não se limitou somente, não se limitou à igreja de Coríntios, simplesmente. Porque nós vemos que o evangelho que Paulo pregou em Coríntios, é o mesmo que ele pregou em Gálata, ou na Galácia, o mesmo que pregou em Éfeso, é o mesmo que ele pregou em Roma, em todo lugar. Ele não tinha que alegar uma revelação aqui e depois, outro dia, mudar e dizer que não, as coisas aqui devem ser já diferentes, porque essa é outra igreja. Então, prova já que seria o próprio Cristo, seria uma confusão, porque ele disse que o evangelho que pregou recebeu por meio da revelação do Senhor Jesus Cristo. Então não era o evangelho dele. Agora, como é que em Corinto ele proibiria as mulheres de pregarem, e então em Gálata, na Galácia ou em qualquer outro lugar pregar um evangelho diferente a este? Então seriam dois evangelhos diferentes. O evangelho tem que ser um. E se em Corinto não se pregava, não, as mulheres não deveriam pregar, foram proibidas, é porque em qualquer outro canto também. Okay. E podemos ver, através das escrituras, exercer a função sacerdotal é o mesmo que ser um pastor. Sacerdotes no Antigo Testamento, hoje no Novo Testamento, são conhecidos como pastores, os tais bispos, neste caso. Agora, se é que no Antigo Testamento não havia nenhuma mulher dentre os sacerdotes que serviam no templo, no Novo Testamento também não existe nenhuma pastora nas escrituras. Então, se for o caso, sim, existem muitas igrejas falsas, falsos profetas. Ah, sim, é isso parte desta falsificação, porque eles não concordam 100% com a palavra. É que as mulheres estão lá na dianteira, estão pregando, estão expulsando demônios, estão até abrindo igrejas. Isso prova a apostasia delas, porque são apóstatas. Porque ao invés de cumprirem o que as escrituras estão a ordenar, e elas estão a fazer o contrário. Isso mostra que há uma outra unção falsa que lhes faz com que se apartem da palavra. Porque se tivessem o Espírito de Cristo nelas... A Bíblia diz aí no livro de São João 16, 13,
que diz que o Espírito da Verdade, que será enviado para a vós, ele vai vos guiar em toda a verdade. Agora significa que o mesmo Espírito Santo, quando vem numa pessoa, ele não tem como te levar para uma outra coisa além da palavra. Ele terá que te fazer você ser zeloso em obedecer tudo que a Bíblia diz. Okay. É exatamente isso, porque o Espírito Santo é o nosso responsável para nos guiar. O pastor já está a contrariar a questão de empoderamento da mulher. Bem, quando diz que a mulher não pode estar na dianteira para pregar qualquer coisa, porque empoderamento da mulher diz que a mulher, tal como homens, são iguais, e a mulher pode exercer as mesmas atividades. Não, para começar, o espírito da mulher e do homem são dois espíritos diferentes, o espírito masculino e feminino. Se nós somos iguais, então temos que obviamente usar as mesmas roupas, não tem que haver diferença. Por que a Bíblia particulariza, quer dizer, as calças para os homens ou as roupas masculinas para os homens e as roupas femininas para as mulheres também? E ainda diz que a mulher tem que usar de uma forma digna, com todo o pudor. Pudor é vergonha. Vergonha é vestir-se de uma forma a envergonhar-se, não é expor o seu corpo ao público, como acontece hoje em dia. Calças para as mulheres. Exatamente, as calças não existem. Se existe... Porque libera as mulheres para usarem calças. Bem, eles... Brinco, batom... Só podem ser falsos. Porque só estarão a contradizer as Escrituras. Uma mulher realmente que alega que tem o Espírito de Cristo nela, em nenhum momento ela poderá pisar as Escrituras. Porque para começar, só pelo fato de ter recebido Cristo nela, se envergonhará de se comportar de uma forma vergonhosa assim. Oh, vai. Meu Deus, se for o caso, muita gente vai ao inferno. Bem, na verdade, o que a Escritura diz, muitos são chamados, poucos escolhidos, e a maioria está seguindo a porta isso, larga. Eu acreditando, concebendo isso como sendo verdade, as minhas entranhas, na verdade, se comovem. E tenho medo das pessoas que se dizem cristãs e não são... Por exemplo, Deuteronômio 22.5, diz assim. Deuteronômio 22.5 diz que... E assim, não haverá trajo de homem na mulher, e não vestirá o homem vestido de mulher. Porque qualquer que faz isto, abominação é ao Senhor teu Deus. Okay. Então, se a Escritura diz que não pode haver roupa de homem na mulher, nem roupa da mulher no homem, isto mostra uma perversão, porque no princípio as coisas não eram assim. Mas hoje em dia nós vemos que há uma grande invasão demoníaca de espíritos errados, e também fora de possuir estas mulheres. Possuem também os chamados pregadores do Evangelho, pastores e chamados de profetas, que estão a aparecer como praga e não têm a verdade para poder ilustrar o caminho certo para a salvação das mulheres, e acabam de se apoiando, endossam, dizem que não, isso não é nenhum problema, Deus quer seu coração. Mas, obviamente, Deus quer o coração para mudar o coração, que é para ser justamente de acordo com a palavra, é o que Deus quer, não para o coração simplesmente. Tudo bem, se é que Deus quer o coração, todo mundo tem coração, todo mundo estará no céu, não há nenhum perdido. Então há uma interpretação errada nas Escrituras a respeito disso, quando dizem, não, Deus que só quer o meu coração. Então, se você exteriormente prova o contrário daquilo que a Bíblia está mandando, é porque um espírito errado te possuiu. Isso mostra que já está a seguir o caminho da perdição. Desculpa, caros telespectadores, não fugimos do assunto. Estamos falando do mesmo assunto, claro. Exatamente. Sobre falsos profetas. Estamos a falar aqui sobre a veste da mulher, mulher pregar, não pregar. Estamos ainda dentro da mesma cena. Se alguns pregam assim, então são falsos profetas. São falsos, porque se fossem verdadeiros, teriam que estar na palavra. O verdadeiro não se aparta. Vamos à questão de corte. Por exemplo, punk, juba, crista. Isso mostra que a pessoa está seguindo o espírito moderno dos últimos tempos. Quando vai fazendo um punk, esses cortes todos, como outros até nem têm a aparência de um ser humano. Ultimamente acabam aparentando... estão muito mais próximos de animais em questão de aparência, as suas características. Porque é quando corta o cabelo de uma forma assim desonrosa. Imagine só um homem que alega ser um servo de Deus e vai fazer um punk, rapa o cabelo aqui e fica como se fosse... Não, mas é para estar bonito. É, mas qual beleza mais? Se é para estar bonito, as Escrituras dizem que o homem tem que ter cabelo curto, simplesmente. Se é cabelo curto, é cortar todo o cabelo no mesmo nível, como a Bíblia diz que não podem cortar o cabelo arredondando os cantos da vossa cabeça. Okay. Isso é tentar fazer algum desenho na cabeça, essas coisas todas, o que não tem que ser. Se o pastor fala que o homem tem que ter cabelo curto, mas olhando para a raça branca,
Sim, sim. Eles naturalmente têm cabelo. Os brancos. Sim. Mas são homens, o cabelo corta-se. Obviamente tem que cortar, por mais que o cabelo cresça, nem mesmo nós os negros. O cabelo também tende a crescer, e se nós deixarmos por um ano o cabelo, certamente fica desonroso para o homem. Okay. Então, é exatamente isso. Isso mostra que há uma oposição nas escrituras, ou melhor, as pessoas opõem-se às escrituras. Okay. Exatamente isso. Mande mensagem ou ligue, caro telespectador, para o programa. Exato, esperamos a sua ligação, a sua mensagem, alguma dúvida, algum parecer seu. Estou, vamos continuar? Exatamente. Só nesta nossa era que acabou havendo essa invasão de um espírito demoníaco nas pessoas, existem alguns lugares onde as pessoas praticamente vão lá se formar para voltarem para Moçambique já sendo profetas. Porque as pessoas deveriam examinar as escrituras, não simplesmente seguir alguém sem mesmo ir provar pelas escrituras, porque a palavra vai te dizer se ele é verdadeiro ou é falso. Mas hoje em dia as pessoas estão lá seguindo homens que até nem postura de profetas têm. Okay. São pessoas que não têm escritura, ele próprio nem sabe onde está parado. Simplesmente vai lá, é só aquela toda loucura, é aquele fanatismo só. E não tem nada de Bíblia, não tem nada para poder sustentar o seu ministério. E são muitos deles. Agora, um outro aspecto muito importante, irmão. A Bíblia nunca nos falou de... numa determinada era, imaginemos neste tempo, haver 3, 4, 5, 6, 10, 20, 100 profetas, 200 profetas. Isso prova que alguma coisa está errada nesse tempo que nós estamos a viver. Por exemplo, quando lemos a escritura de Jeremias 1, versículo 5. E Jeremias, quando ele apareceu como sendo um profeta em Israel, apareceu sozinho. Daniel, quando apareceu, apareceu sozinho. E quando Moisés apareceu sozinho. Mas Noé apareceu sozinho. Mas Isaías também. Tinha Isaías, que era contemporâneo de Jeremias. De quê? Não. Um Isaías? Se era um Isaías, talvez era outro Isaías. Não me recordo de haver um contemporâneo. Profeta Isaías. Sim. Isaías era um profeta no tempo dele, sozinho. No livro de Atos. Sim, sim. Onde diz que tinha o profeta Ágabo, Paulo, Barnabé. Exatamente. Todos esses juntos. Tem profetas nascidos profetas na qualidade de Jeremias, Isaías, Daniel, Ezequiel, aqueles eram profetas maiores, eram profetas mensageiros. Okay. Tinham uma determinada mensagem. Agora, grupo Ágabo tinha o dom de profecia. Eram profetas menores. E poderiam ser chamados profetas, mas não profetas na qualidade de Paulo. Mas todos eles tinham que reconhecer a Paulo como sendo um profeta mensageiro de Deus. Ele que tinha uma visão ampla de tudo então, que deveria... Quando o mensageiro só existe um? Sim, o mensageiro em cada era nunca pode haver dois ou três mensageiros, profetas maiores. E como, por exemplo, menores? Menores pode haver alguns com dom de profetizar. E os tais menores, só para poder simplesmente ilustrar como é que isso funciona. Numa igreja pode haver um homem que seja usado uma vez como um profeta e nunca mais se ouça a respeito dele. Okay. E simplesmente porque o Espírito Santo quis usar a pessoa para uma determinada, para trazer uma determinada mensagem para a edificação da igreja, do corpo de Cristo. Exato. Neste caso. Agora, se ele aparece e diz, assim diz o Senhor, como aconteceu com Ágabo, assim diz o Senhor, haverá uma grande fome em toda a terra. E aquilo era para poder ajudar a igreja, para que não pudesse padecer demasiadamente. É quando ele diz que haveria uma fome tão grande, e daí começou a se fazer uma coleta. Aqueles que tinham bens e tudo mais, tinham que começar a fazer contribuições ali para poder ajudar os necessitados de todos os irmãos que estariam numa situação assim vulnerável, através da fome. Agora, esses são profetas menores. Pode ser usado uma hora só por Deus, ou um minuto, trazer uma mensagem e ser uma mensagem verídica, na verdade é um Espírito de Deus que usou só. Um minuto apenas e... Sim, dar uma mensagem e as pessoas receberem aquela mensagem e a mensagem se cumprir. Exatamente como o profeta disse. E agora, isso pode acontecer, mas não significa que ele é um profeta como Paulo. Não. Paulo tinha uma responsabilidade nas suas costas para a era inteira. Quer dizer que todos, até inclusive Pedro, reconheceu que era Paulo. E porque Paulo era um mensageiro. Agora, esse tipo de profetas não aparecem dois, três ao mesmo tempo. E por essa razão podemos ver, através da Bíblia, que Isaías veio sozinho no tempo dele, Noé veio sozinho, porque tinha uma mensagem para a era inteira, em que todos deveriam realmente ouvir aquela mensagem. Agora, quando aparecem, por exemplo, se o irmão for a ver, esses profetas atuais, principalmente os que se dizem, eles auto-intitulam-se profetas. Vamos ver no livro de São João 1. Livro de São João diz o seguinte,
A respeito de João Batista, neste caso. São João, versículo, capítulo 1. Diz assim, no versículo 19. Começando no 19, diz assim: e este é o testemunho de João, quando os judeus mandaram de Jerusalém sacerdotes e levitas para que lhe perguntassem: quem és tu? E este é o testemunho de João. Ok, 20 dias. E confessou e não negou. Confessou: eu não sou o Cristo. 21. E perguntaram-lhe: então quem? Então quem? És tu Elias? E disse: não sou. Mas nós sabemos escrituristicamente que ele foi o Elias, profetizado que viria a precursar o caminho do Senhor Jesus Cristo. Mas disse: és tu Elias? Disse: não sou. És tu profeta? E respondeu: não. Agora, não significa que João Batista, todo mundo sabe hoje em dia que João Batista foi um profeta. Mas ele não afirmou assim, quer dizer, abertamente, não deu publicamente um testemunho de que ele era um profeta para todas as pessoas que estavam lá diante dele. Agora, e diz assim a escritura: e perguntaram então quê? És tu Elias? E disse: não sou. És tu profeta? E respondeu: não. Disseram-lhe: pois, quem és? Para que demos resposta àqueles que nos enviaram: que dizes de ti mesmo? Disse: eu sou a voz do que clama no deserto, endireitai o caminho do Senhor, como disse o profeta Isaías. Okay. Agora, um profeta, se ele é um profeta maior, ele vai ter que citar as escrituras que dizem respeito ao ministério dele. Ele não anda a aparecer ali se auto-intitulando: eu sou profeta, eu sou profeta, eu sou profeta. Alguma coisa errada. Tem que ser as obras, né? O próprio Jesus disse assim. Ele nunca afirmou, apesar de que era o Cristo, mas nunca disse para as pessoas: eu sou o Cristo. Ele simplesmente... pelos seus frutos os conhecereis. Os conhecereis, exatamente. As obras deles. Porque eles estão correndo, adiantando, dizendo que sou profeta. Até acabaram usando isso, acabam usando como se fosse um... como dizia, um sobrenome deles. Okay. Um apelido. Profeta, fulano, fulano, fulano. Onde já se viu nas escrituras? Nós não temos nenhuma escritura que diz que alguém pode vir e dizer: eu sou o profeta João Batista, assim, assim, assim. Profeta Ezequiel, profeta Daniel, profeta aquilo mais aquilo. Não existe nas escrituras. Essas são alegações de pessoas que nem sabem onde estão, ou porque eles próprios já estão conscientes de que são falsos profetas. Okay. Pastor, temos uma questão de livro de Efésios. Exatamente. Efésios 4, verso 11, que diz: e ele mesmo deu uns para apóstolos, outros para profetas, outros para pastores. Exatamente. Isso não contradiz... Isso não contradiz... Que enquadramento? Exatamente. Esses são profetas dons. Ok. Dons de profecia, em que são usados uma vez a outra. Mas um profeta, na qualidade de Jeremias, ou do próprio Paulo, ou muitos outros, eles são o tempo inteiro profetas, em que Deus aparece constantemente a eles para revelar as coisas, e onde eles dizem: assim diz o Senhor, assim diz o Senhor, constantemente, na maioria das vezes, eles dizem isso. Agora, profetas como dons, como a escritura diz aqui, porque não podem vir profetas ao mesmo tempo. Tem que ser profeta um, que Deus realmente levantou. Ainda quando nem muitos. Profeta de dom. Esses são profetas menores. De dom, menores? Sim, sim. Não por exemplo, dizer assim diz o Senhor. Eles podem dizer sim, mas estou a dizer que esses não são profetas o tempo todo. Eles podem simplesmente, em um determinado momento, ser ungidos pelo Espírito Santo e profetizar uma vez. E até pode não vir a acontecer mais, nenhuma profecia. Eles são cristãos o tempo inteiro, mas desempenharam em um determinado tempo o ministério profético, ou profetizaram. Tá vendo? Então, ali onde está a diferença. Agora, esses homens que dizem que eu sou profeta, queremos ter um enquadramento nas escrituras dos ministérios deles. São profetas maiores ou profetas dons? E se são profetas dons, eu não sei exatamente onde é que eles se encaixam. Porque quase que todos eles são mesmos, fazem essa coisa toda de jogar as pessoas no chão. E onde está uma escritura, pelo menos, onde cada um desses profetas pode usar para sustentar o seu ministério? Dizer que o que eu estou a fazer, eu, Senhor, ou o profeta fulano da Bíblia fez isso. Okay. Não há nenhum enquadramento, não há escritura, não há base para esses ministérios. Pastor, já estamos a escassos minutos para o término do nosso programa. Tá bem. Exatamente, mas o que eu queria do pastor é que citasse os exemplos das falsidades que são pregadas. Palavras falsas que são pregadas, e puder citar aquele é falso, aquele é falso, exemplo, por exemplo, depois é fundamentar com a base bíblica.
Bem, podemos usar a Bíblia própria como sendo a base para fazer qualquer afirmação. Por exemplo, isso não é difícil para podermos discernir os espíritos. A própria Bíblia tem que nos apontar se o espírito é errado ou é correto. Por exemplo, neste assunto que acabamos já de tocar há pouco tempo, falando das mulheres usar roupas de homem. Você vai ver alguém que diz que é um profeta de Deus e a dizer que não é problema. Agora, será que esse espírito mesmo é um espírito que vem para poder colocar as coisas em ordem para a salvação das pessoas ou para poder desviar as pessoas do caminho para a perdição? Só pode ser um espírito errado, porque o Espírito Santo não é uma coisa que não tem... Mas eles acabam se baseando na questão de cultura. Cultura. Que passa de geração em geração. Dado que Jesus antes punha aquela roupa ali, tipo, de linho. Tudo bem, vestido, mas... E agora as pessoas, os homens já não colocam aquele vestido. Tudo bem, isso depende sim da cultura. Se for a ver, os chineses, os indianos e os americanos não usam o mesmo tipo de roupa. Há uma diferença, sim. Mas você vai ver que no meio dos indianos há decência e também há indecência. Significa que a própria cultura tem que haver aquilo que se chama decência. E se não for decente essa tal cultura, então é uma cultura que não se encaixa na palavra, tem que se apartar dela. Porque é uma cultura que é para induzir as pessoas à perdição. Porque é uma cultura que vai defender que a mulher pode usar de uma forma indecente. Não é cultura de Deus, não é cultura aceitável na Bíblia. É condenável. É uma cultura falsa de um espírito errado que está arrastando as pessoas para a perdição. É o que acontece. Só... A própria cultura tem que ser examinada à luz da Bíblia para ver se isto aqui está de acordo com a palavra ou não. E se não estiver, então aparte-se dessa cultura. Okay. Porque não favorece para a salvação. E vimos mulheres lá na igreja usando mal, até podem atrair o pastor. É o que acontece, até obviamente, há muitas chamadas pregadoras nessas igrejas. Você vai ver um grupo de pastores, uma frota de pastores aqui atrás, sentada. Sentados e tal mulher que diz que é uma pregadora, está lá. Eu já vi de uma certa igreja em que estava lá uma senhora no púlpito com sua saia até aqui, mais ou menos, e uma racha ainda mais para cima. Okay. Agora, e os tais pastores aqui atrás a ver ela daquela maneira indecentemente apresentada. Agora, você vai me dizer que isto... Como homem de Deus, era um problema de reparar que talvez já estavam se dominando. Não é autodominar-se. Isso mostra, isso já é um início claro de que as pessoas estão seguindo uma linha da perdição. É um sinal já, quer dizer, claro, de que as pessoas não estão exatamente no caminho em que deveriam estar. Estão perdidos. Estão perdidos. Porque eles, para começar, como sendo pessoas que são leitoras da Bíblia, nunca poderiam permitir essas coisas que contradizem a própria Escritura. Porque nós temos que agradar a Deus em tudo. Agora, se a coisa não se encaixa na palavra, então temos que procurar alinhar. E se não alinha, isso mostra que as pessoas estão se opondo a Cristo. Esses que são chamados de anticristos. Okay. Estão a contradizer. Anticristo é contra Cristo. Produção, temos mais tempo. Exato, obrigado. Pastor, você pode bombar tudo. Tá bom, então... Exato, ainda é Pastor Bomba, Ricardo Bomba, e pode bombar tudo. Tá. Exato. Exato. So, é o que acontece. Por exemplo, os tais homens que dizem ser pastor ou profetas que deixam as mulheres se apresentarem decentemente, isso mostra que o espírito que está nele não é um espírito que vem de Deus, é um espírito anticristo que está lá só querendo fazer com que as pessoas se sintam como que seguras. Não se preocupe, você já deu a sua vida a Jesus Cristo, você está salva, você está à espera da vida de Cristo, dando uma falsa segurança às pessoas. Okay. Falando de espírito de anticristo, vamos reparar um caso de o Papa. Sim, sim. É falso profeta ou não? Para começar, o Papa não prega nenhum evangelho. Eu nem sei onde que se encaixa o ministério dele para dizer que é um homem de Deus. Ele tinha que ter bases, porque um homem de Deus não cita mais da palavra. Vamos, Papa. Certamente. Agora estamos com o Papa Francisco. Ele é falso ou verdadeiro? Para começar, então, o próprio Papa, boca. Quando se fala de Papa, isso já é uma apostasia nas Escrituras Sagradas. Okay. São Mateus 23, 9, diz que há ninguém na terra chameis de vosso Pai, porque o único vosso Pai está nos céus. Agora, quando se diz Papa, significa Pai. Quando se diz Padre, significa Pai. Agora, isso é uma contradição. E eles, só para ver que são tão espertos,
ao invés de traduzirem para que aquele nome Papa seja chamado, aquela expressão Papa seja chamada na língua em que as pessoas falam, eles não traduzem isso. Okay. Vem Papa, Padre. Agora, Padre em espanhol é pai. E Papa também parece que é pai de novo. Agora, quando eles fazem isso, isso mostra já é um indício de que estão fora das Escrituras, estão a contradizer o próprio Senhor Jesus Cristo. João, apóstolo João, sim, sim, chamava os seus membros de filhinhos. Então ele era pai. Quando diz filhinhos, eu creio que Paulo chamou de filhinhos aos seus convertidos, neste caso. Agora, o Paulo e Pedro, aqueles eram apóstolos, e eles próprios aqui fizeram com que aquela gente se convertesse através da pregação da palavra. E eles tornaram-se espiritualmente pais para aquela gente. Caso de Abraão, pai da fé. Abraão, pai da fé. E o próprio Deus ainda diz isso, que ele é o pai da fé. A própria Bíblia afirma isso. Então já não há problema de chamar o meu pastor de pai. Não exatamente assim. Não significa que tem que chamar a ele de pai. Como que pai fulano, como acontece hoje em dia, quando alguém diz que é um homem de Deus, um apóstolo, um profeta, praticamente é chamado de pai. Mas, na verdade, isso aqui não tem enquadramento. Se for a ver, aqueles irmãos todos chamavam seus pastores de irmão, ou mesmo pastor, tudo bem. Mas pai, nós não temos escritura alguma que diz que vos enviarei pais, essas coisas todas. Não tem. Isso é contradição. Quando a pessoa diz para um pastor que pai fulano, pai fulano, ou isso não tem enquadramento na Bíblia. Mas isso também, você tem que saber em que contexto Paulo dizia que meus filhinhos, por exemplo, e João também dizia meus filhinhos. Quando dizia meus filhinhos é porque aqueles eram filhos espiritualmente falando, porque se converteram por meio do ministério dele. Agora, não poderia chamar de filhinhos a qualquer pessoa que ele soubesse que não creram por intermédio da minha pregação. Ele não poderia chamar qualquer pessoa de filhinhos. Só essas coisas, na verdade, têm seu próprio enquadramento. Se for a ver, nós não chamamos a Paulo de pai. Nós chamamos a Paulo de pai. Mas o Papa é praticamente chamado por pai no mundo inteiro. Porque quando dizem pai, estão a chamar de pai. Papa está a chamar de pai. Como se fosse Deus. Como se fosse o próprio pai, até o próprio Deus. E aí deu o cumprimento da Escritura, né? Que diz que ele quererá parecer Deus, assentando-se no templo, sendo adorado, essas coisas todas, como Deus. A Escritura já profetizou a respeito disso. Isso é o cumprimento da vinda do Senhor de Cristo. Desculpa, vou ir mais ao fundo. Sim, sim. Ok? Telespectadores, estejam atentos. A questão é a seguinte: está a falar de Papa. Sim, sim. Agora estão com o Papa Francisco. Claro. Quer dizer que o Papa é falso, profeta. É, está a liderar eu estava dizendo que só para começar. A Igreja Católica. Então quer dizer que a Igreja Católica é falsa. Se ela for verdadeira, tem que ser aprovada na Bíblia. Okay. Não vamos fazer alegações precipitadas. Nós não fazemos alegações precipitadas. Okay. Nós temos que afirmar e provar pelas Escrituras que isso aqui é correto, isso aqui é falso. E, pastor, a questão é assim, sim ou não? A Igreja Católica para é mim, falsa ou não? Para mim é falsa na luz da Bíblia. Porque só o próprio líder, que é o cabecinha da Católica, já é conhecido como pai, chamado pai, por todos no mundo inteiro chamam de pai. E isso mostra que o fundamento deles não é bíblico. O que faz da Igreja Católica ser falsa? É o que estou a dizer. Para começar, o próprio fundamento deles não é bíblico. Quando dizem que este pai, esse padre, este o Papa, nas Escrituras não existe isso. Então, outras coisas, há muita, quer dizer, apostasia nos ensinos das Escrituras. Como quando dizem que não, na sexta-feira santa ninguém deve comer carne, por exemplo. Não há nenhuma escritura bíblica que alega que diz que na sexta-feira santa não, ninguém deve comer carne. Recebeu uma mensagem. Bernardino Navrula, de Nampula. Estou ligado ao programa. Obrigado, Bernardino. E continue ligado a Olá da TV, a este programa, A Hora da Revelação. Exato. Certamente. Envia mais mensagem, caro telespectador, envia mensagem e parceiro do programa. Exato? Continuando. Bem, um outro aspecto é a questão do batismo. Eles aspergem as pessoas ao invés de imergir as pessoas. Isso é contradição. Nas Escrituras nós não temos base bíblica para aspersão, mas para imersão. Agora, outro ponto é de dizer que aquele homem que ministra no templo não pode casar.
Isso é o cumprimento do livro de primeiro de Timóteo, versículo 4, ou versículo 1. Enquanto vai achando as pessoas. Sim. Para você que acabou se conectando, estando ligado a este programa, o número é 8444-10847. O número que você pode entrar em linha com o programa para você poder participar. 8444-10847. Penso que a produção vai colocar lá na tela. Exato, pastor? 1 Timóteo 4, versículo 1 até 5. Diz assim: a apostasia nos últimos tempos é exatamente no tempo em que nós estamos a viver. Como dizia, que há uma invasão de falsidades no tempo em que nós estamos a viver. Como diz aqui o versículo 1, diz assim: mas o Espírito, este é o apóstolo Paulo que diz assim, mas o Espírito expressamente diz que nos últimos tempos apostatarão alguns da fé, dando ouvidos a espíritos enganadores e a doutrinas de demônios. Ok. Pela hipocrisia de homens que falam mentiras, tendo cauterizado a sua própria consciência, proibindo o casamento. Vê? Proíbe o casamento. Nós não achamos em nenhuma parte do mundo onde as pessoas são proibidas de fazer o casamento. Mas a Igreja Católica proíbe o casamento? Proíbe, claro. Não proíbe assim no sentido geral. Mas quando padres dizem que os ministros, os pregadores deles, os padres, os papas não casam, isso aqui é antibíblico, é anti-escriturístico, é contra Cristo, porque não há nenhuma base bíblica para esse ensino. Agora, eles dizem que não podem casar. Agora diz assim: pela hipocrisia de homens que falam mentiras, tendo cauterizado a sua própria consciência. 3. Proibindo o casamento e ordenando a abstinência dos manjares que Deus criou para os fiéis e para os que conhecem a verdade, a fim de usarem deles com ações de graça. Okay. Agora, esse é outro ponto. Abstinência de manjares. Já estava falando sempre um dia, não? Seja lá, pode ser o sétimo dia ou qualquer outro, desde que ensine isso. Gato, mucade, aquele que anima muito. Desde que diga que não se deve comer aquele animal, ou aquele tipo de animal, ou aquele tipo de peixe, essas coisas todas. Isso é contradição. Mas nós não temos, pode-se comer, porque a Bíblia diz que eles ordenarão a abstinência. Significa que vão proibir, dizer que não, aparte-se disso. Peixe que não tem escama, pode-se comer. Pode-se comer. Muito bem. Okay. A Bíblia diz, vamos concluir aqui para vermos como é que é. O porco é assim, a carne muito saborosa. Vamos. Versículo 4 diz assim: porque toda a criatura de Deus é boa e não há nada que rejeitar, sendo recebido com ações de graças, porque pela palavra de Deus e pela oração é santificada. É o que a Escritura diz. Toda a criatura, quando se diz toda, é toda mesmo. Okay. Sim, tudo aquilo que se move sobre a terra, os animais que Deus criou, os peixes, tudo aquilo que existe, os répteis. Isso aqui pode se comer, isso depende de você. Se você acha que não pode comer porque não gosta, tudo bem, isso é contigo, isso não é problema. Mas quando vem como doutrina da Igreja dizer que não se pode comer disso, então, ali é uma apostasia. Adventista do sétimo dia. Isso é uma apostasia. Como uma doutrina. É doutrina, tá, claro. Os adventistas não comem desses animais que a Bíblia, que eles dizem que não. Por exemplo, o peixe que não tem escama, eles não comem. É falsa ou não? A questão do sábado, o observado do sábado. Também. O dia da adoração. Faz parte da falsificação daquilo que é a doutrina original das Escrituras da Bíblia. Deus descansou no sétimo dia e tanto abençoou, como diz a Bíblia. Acho que se formos entrar neste assunto, poderemos levar mais tempo. Mas, dizer a verdade, o povo de Israel foi dado o sábado como um descanso para eles. O sábado próprio significa descanso. Okay. Agora, o nome sábado vem do hebraico, acho que é Shabbat, que diz descanso, significa descanso. Agora, o dia de sábado foi dado ao povo de Israel para poder descansar. E agora, sabemos que aquilo foi no Antigo Testamento. Agora, o Antigo Testamento, a Bíblia diz em Hebreus 10, que era a sombra dos bens futuros. Significa que era o negativo do que viria no Novo Testamento. Okay. Agora, chegado no Novo Testamento, o positivo chegou. Eles tiveram aquele sábado como sendo um descanso para eles. Então, no Novo Testamento, nós temos também um descanso. E se for a ver, a Escritura diz que aquela lei não era perfeita. Por essa razão, eles poderiam guardar o dia de sábado, mas não deixavam de ser pecadores. Ele descansava e voltava a trabalhar ao longo da semana. Okay. De domingo até sexta-feira trabalhavam, no sábado não podiam trabalhar. Agora, aquilo era simplesmente representação do verdadeiro sábado que viria no Novo Testamento. E neste caso é o Senhor Jesus Cristo, que é o nosso sábado. Exato. Por essa razão, nós não vamos encontrar nenhuma escritura no Novo Testamento que ordena. Então, que eles estão contrariados. É contrariação, sim, é uma contradição. Okay. Pastor, sim. Acerca da Testemunha de Jeová, a proibição de doar sangue. Isso não tem. Acompanhamos a história que tem pessoas que negam doar sangue enquanto outros estão lá no hospital, está pedindo, está clamando, está lutando. Prova pela Bíblia, onde está a Escritura? A Bíblia só nos proíbe comer o sangue. A Bíblia sim diz que comereis todos os animais, mas do sangue do animal não podereis comer, porque o sangue é a vida do animal. É falso. Porque,
Isso é fato, claro. Porque quando diz que não pode doar o sangue, sabe que sangue é vida. Ainda doar sangue é dar vida a alguém. Okay. Não há escritura na Bíblia para tal, nem no Novo, nem no Antigo Testamento, que diz que não pode doar sangue. Nós prometemos, aqui na hora da revelação, trazer um... Como é que é? Da Igreja Testemunha de Jeová, para poder nos trazer esta verdade. Quer dizer, tem que haver esse debate. Sim, para eles provarem segundo a Escritura. Tem que provar pela Bíblia, sim, se é verdade. Sim. E outro opositor, provar segundo a Escritura se o doar sangue é bíblico ou não. Prometemos e vamos trazer aqui na hora da revelação. Pastor, continuando. Bem, então, o anticristianismo é um todo de contradição, okay, das Escrituras. É, por exemplo, já lemos aqui os que dizem que não pode comer daquele animal e tudo mais. Eles não sabem o enquadramento daquilo. E se for a ver, no tempo em que Deus rejeitava esses animais na lei, no livro de Levíticos, quando dizia que não pode comer daquele animal, não pode comer daquele, não pode comer daquele, isso tinha algum enquadramento espiritual. Isso aqui tinha uma mensagem também que se encaixa conosco hoje no Novo Testamento. Se for a ver, naquela dispensação em que Deus deu essa lei, eles trabalhavam simplesmente com o povo de Israel. Deus trabalhava com o povo de Israel. Enviava profetas, homens, para poder levar o povo de volta à palavra original. A palavra que Moisés despregou, a lei, neste caso. Agora, chegado no Novo Testamento, Deus não trabalha somente com uma nação, com um país. Todos aqueles que eram considerados imundos, profanos, poderiam já ser, quer dizer, bem-vindos no reino de Deus e poderiam ter comunhão na casa de Deus, ou poderiam ter a participação da vida eterna, poderiam ter também a comunhão com Deus. E neste caso, é quando o Evangelho começa a ser pregado para todos os estrangeiros. Por essa razão que Paulo escreve a carta aos Coríntios, Romanos, Gálatas, essas coisas todas, é porque todos já são convidados para a vida eterna. Okay. E neste caso, já não existe aquilo de restringir, dizer que não pode comer daquele animal, porque aqueles animais representavam nós que éramos repudiados na altura. Okay. Que não, nós que não éramos aceites a entrar na comunhão. É que representávamos aqueles animais. Agora, no tempo em que Deus convida a todos a aparecerem, Paulo escreve essa carta bem clara, que não há mais nada de se abster de animais, porque todos nós já somos convidados para a salvação, somos bem-vindos. Então, não há razão de se abster de animais, porque isso, tudo aquilo que acontecia no natural tinha o seu enquadramento no espiritual. Quer ver? Então é mais ou menos assim. O sábado representa descanso, e que o nosso descanso para nós é o novo nascimento. Quando entramos em Cristo, nós descansamos das nossas obras mortas, pecaminosas, contrárias à palavra. A hora já nos foge, infelizmente, mas é o seguinte, pastor, só queria encher de conclusão. Quem é o verdadeiro profeta? Quem é o falso profeta? Encher de conclusão, para podermos terminar. O verdadeiro não vai colocar o pé sobre a palavra, sobre algum versículo da Bíblia. Não vai se opor. É um verdadeiro nunca vai contradizer as Escrituras em nenhum ponto. Estamos a dizer o Evangelho inteiro. Ele terá que crer nele e terá que ensinar exatamente como está. Okay. Agora, quando se opõe a alguma Escritura, isso prova que ele já está apostatado. Ele é um falso. Exato. É mentiroso. É um transgressor. É um contraditório. Agora, o verdadeiro é fiel em tudo que as Escrituras dizem, porque ele é guiado pelo Espírito de Deus. E visto que o livro de São João diz que o Espírito da Verdade virá guiar o povo, a Igreja, em toda a verdade. Isso praticamente, o que é guiado pelo Espírito Santo, ou que recebe o Espírito Santo, ele terá que permanecer na palavra. Exato. Então não poderá se abster, ou melhor, não poderá se apartar da palavra. Não se desviará nem para a esquerda nem para a direita. Okay. É exatamente o que a Escritura diz a respeito. Ok. Produção, nós aqui estava a falar sobre, aliás, o pastor estava a falar sobre a palavra. O verdadeiro profeta tem que se basear na palavra. E também temos, tendo em conta que há aquela questão de tradução da Bíblia, que às vezes pode queimar o sentido da palavra, a essência da palavra. Então, a produção pode anotar aí. Isso também vamos trazer como tema para nossos queridos telespectadores. Exato. Então, nosso tempo já nos fugiu mesmo. Só agradecer por estar ligado à Olaba TV, a este programa, A Hora da Revelação. Exato. Nós prometemos voltar em breve com mais homens de Deus revelados, como Pastor João Bomba, João Ricardo João Bomba. Exato. Então, nós vamos nos despedir por aqui e ficamos assim para breve. Tchau.
e continue ligado a este canal online, seu canal de preferência. Fomos.